Olá, meus amigos e minhas amigas. Aqui é André Leão e esse é o meu canal. A dica hoje para vocês vai ser com relação a Portanto Rodear. Vinheta. Eita, gente boa, estamos aqui nessa belezura aqui, nota 10, Barra de Santana, Rio Paraíba, o maior rio do estado da Paraíba, exatamente como é esse Monteiro, no estado da Paraíba, deságua nessa direção, no nosso querido litoral paraibano, exatamente. Estamos aqui com a nossa equipe, né? Eles estão de volta, exatamente. Val e Luciano, Luciano e Val, e Wagner na base. André, o Rio Paraíba secou muito, secou. Estamos aqui dentro do rio, viu, gente? Aqui uma ilha, areia. Estamos arrodeados aqui com água, mas isso aqui quando está dando o período de cheia, cobre tudo, viu, gente? E aí, vamos dar início a uma pescaria de tarrafa, pescaria noturna, né? Vamos lá procurar aí de traíra, piau, jacundá, tilápia, sabaru, piaba, jundiá, cangati, pacomã. Eita, que é peixe. Esqueci alguma coisa? Vamos embora. Piau. E piau também, né? Isso. Mas antes, deixa eu mostrar a turma, né? Pelo amor de Deus, vamos mostrar a turma. E vamos embora para dar sequência. Olha, olha quem tá aqui. E olha aí, tudo jóia? Aqui olha aí. De novo, de volta. É. Né? Luciano e Val, Val e Luciano. E Wagner na base. Wagner na base. Val, pode ficar à vontade. Estamos aqui mais uma vez. É um prazer estar aqui de novo com o André, aqui fazendo essa pescaria, essa terapia maravilhosa que é. Então a gente aproveita essa oportunidade para dar uma relaxada, fugir do mundo, do dia a dia, da pressão do dia a dia, e vir aqui dar uma relaxada nesse paraíso. E lembrando, né, Val, que pescaria é uma terapia. Isso, e não é uma terapia, e não vamos transformar não em esporte, esporte, né? E a gente pesca aquilo que a gente pode e que está pronto para o consumo, a gente leva para o nosso consumo, e o que não está, a gente devolve para a natureza para ele desenvolver melhor. Ou então diga assim, quando pega um pequeno e vamos devolver, vai chamar seu pai ou seu avô, que é maior, né? Para conversar isso, com a gente, né? Isso, pronto. É, Luciano, fica à vontade também, Luciano. Estamos aqui. Fica à vontade. Vim pescar e mesmo pescando, estamos aqui com esse monte de muriçoca aqui. Faz parte do processo. Não podemos reclamar da natureza, isso, né, gente? Exatamente. Nós somos pessoas. A gente está protegido e vemos assim com improviso aqui. Tá. Pronto. Beleza. Lembrando que temos que respeitar a natureza, né? Exatamente. Acima de tudo. Nós somos o quê? Atravessadores, né? Invadindo o espaço dos animais. Então eu digo a você, meu amigo, minha amiga, quando vir para uma pescaria noturna ou diurno, venha com um guia. Uma pessoa que conheça o lugar, por gentileza, e não vá agredir os animais que aqui se encontram. Lobo-guará, guaxinim, cobra, caranguejeira, escorpião, lacraia, cachorro do mato, gato do mato, enfim. Vamos proteger e não matar. É, okay? E essa não é uma pesca predatória, né? É uma pesca que a gente vê aí, é uma pesca educativa, né? O canal do André faz esse trabalho de educação em relação à pescaria. E a gente vem pescar para o nosso consumo também. Dentro dos conformes, dentro, né? Conforme, e a quantidade dentro, mínima, não é e isso? E a quantidade para o nosso consumo diário de alguns dias. Luciano e Val, Val e Luciano, divulga o trabalho de vocês, por gentileza. Isso, quando a gente não está aqui pescando com o André, a gente está em Campina Grande trabalhando com terapias naturais. A gente trabalha com a medicina tradicional chinesa e algumas terapias mais recentes, mas constelação, reiki, quiropraxia, massagem relaxante, drenagem, coniterapia e outras mais. Aí é só nos procurar através do telefone, é 83-9990-6382. E aí, Luciano? 83-9926-5449. Pronto, a gente está atuando ali na Liberdade, Campina Grande. É só entrar em contato, agendar o seu atendimento, a sua avaliação, e a gente está lá esperando. De criança a quarta idade? De bebê a idoso. Ok. Luciano, você prometeu da última vez peixe para sua mãe, não foi? Foi 2 quilos. 2 quilos de peixe, piaba e sabaru, não isso, foi esse mesmo? Isso. E vamos embora. E também, aí Val disse, e minha mãe não vai levar não? Aí eu digo, e minha mãe também não? Pode falar. Ela é Guarapira, ela falou, olha, eu quero sabaru, viu? Que é muito gostoso, tá certo. É da família do lambari, ela, né? É, o sabaru. Tem que levar para ela também o sabaru. 2 quilos também? Não sei. Não, 1 quilo tá bom. 2 quilos. Né? Então agradeço
a mãe de Val, a mãe de Luciano Guarabira, aqui no estado da Paraíba, e Val em João Pessoa, não, capital. Luciano e João Pessoa, Val e Guarabira. Peraí, Val em Guarabira, e a rainha do Brejo. Isso, a rainha do Brejo. Exatamente. E Luciano, João Pessoa, que é a terceira cidade mais velha do Brasil, isso, né? Esse beijo. E vamos dar sequência aí à nossa pescaria. Não esqueçam do like e se inscrevam. Pelo amor de Deus, ajuda o canal aí. E vamos embora, todo mundo junto e misturado. Vou passar aqui para Val. Olha, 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 olha a beleza. Olha ela lá. É bonito, viu, gente? Mas só que não é bom para pescar essa lua assim, não. Só quando escurecer a lua. A lua nova, que é escura. E dando sequência, pescaria agora de tarrafa, tarrafa. Ah, essa tarrafa aqui é de camarão, né? A malha dela. Mas pega tudo. Tudo dentro dos conformes. E vamos embora. E vamos pescar. Tem peixe para a mãe de Luciano, para a mãe de Raul. É, Dona Elita e Dona Lúcia. Dona Maria, minha mãe, Dona Lia, também. Isso. E vocês não querem peixe, também? Sim, a gente também. Vamos embora. Paciência, gente. Pescaria, paciência. E vamos trabalhar, vamos trabalhar. Show de bola. André, cadê as pescarias com anzol? Vamos vir de dia, né, Raul e Luciano? Isso. Para acampar. Para acampar. Virar a noite. Trazer uma peixe. Trazer uma frigideira, um fogãozinho. O fósforo para fazer fogueira. Primeiro lance. Show de bola. Esperar a tarrafa afundar. Certo? Não tem pressa. Dá para perceber. Já tá batendo. Já deu uma puxada. Show de bola. Gente, esse rio aqui tem muito peixe. Muito peixe. Ter calma, paciência. E tome certo, tá engolindo aqui. Né? E tenha paciência que pega. Tenha paciência. Pescaria é paciência e consciência. Isso. Consciência, pegou peixe, né, pequeno ou uma fêmea, devolver. Paciência para esperar o tempo do peixe também aparecer, né? Exatamente. Mas não tem como levar a sueca aqui, não. Viu? Olha aí. Saburu. Saburu. Show de bola. Peixe muito gostoso. Saburu. Vamos lá. Muito inseto, mas faz parte. Luciano. André, os peixes isso aí. Já disse aqui, traíra, tilápia, jacundá, jundiá, pacomã, cangati, piaba. Piau, geofagos, ou geofagos, é, mussu, lebiste, guaru, plato, lambari, piau. E muito inseto aqui atacando tudo. É incrível. Vamos lá, não pode parar, vamos embora, chega pra cá. Eita, lança, esse André desenrolado. Vamos embora, gente. Vamos embora. André, você gosta da pescaria noturna. Rapaz, gente, isso aqui é uma propriedade particular. Para entrarmos aqui, tem que ser com ordem. Eu só gosto de pescar. Encanta assim que tem a ordem, certo? O carro fica no local, ó, top. Temos a equipe de base. Hoje a base, Wagner. Wagner, né? Na base. Wagner na base. É uma tranquilidade, gente. É uma tranquilidade. Luciano, dá vontade de ir embora? Não, de ficar aqui. E aí, Val? Mas já apareceu o dia. Pronto, é assim, gente. Elemento surpresa, pescaria. André, faça uma pescaria noturna de anzol. Vamos fazer assim. Um anzol, varinha, né? Muita planta. Olha só. Olha, peixe. Olha só, o peixe pulando aqui fora. Vem, peixe. Olha aí. Show de bola. Mostra aí o sabaru, saburu para as pessoas, né? Isso. Peixe gostoso, viu, gente? Outra ali. Olha só. Um peixe carnudo, sabe? Ele bem fritinho, você... Oh, crocante. Aí a mãe de Luciano provou, foi Luciano, isso que? Traga, isso, meu filho, não é? Quer 2 quilos. Dona Lúcia? Dona Lúcia. Engoli, foi inseto agora. Dona Lúcia, vai os peixes. Val, não pode esquecer da sua mãe também. Dona Edith, é. Dona Edith. Isso. Vai peixe também, viu? Dona Edith. A gente comia muito esse peixinho nos açudes, lá no Sítio Maciel, próximo de Guarabira. Olha aí. Recordando o passado, né? Isso. É maravilha.
O tempo bom é aquele que não volta mais, né? Já foi bom, né? Isso. Mas é isso aí. Foi bom no seu tempo. Qual foi aquele peixe que pulou ali? Tilápia. Ele tá, Luciano tá perguntando qual foi o peixe que pulou ali. Tilápia. Muito inseto, viu, gente? Faz parte. André, deixa de reclamar com a natureza que tu é protetor ambiental. Então, pronto. Então, não vou reclamar mais, não. Uma dica boa que eu sempre digo para pescaria de tarrafa, né? É você usar esse avental aqui, ó. André, assombração, né? De noite quem vê um negócio desse. Vago contou que viu um mal-assombro, um negócio assim. Ficou dentro do carro, né? É, até ficou lá dentro do carro. Ficou dentro do carro. Vago não é medroso. Vamos dar mais outro lance aqui, gente, pra gente finalizar. Oh, a lua tá escurecendo já. Uhum. Vamos embora. Vamos pra aqui. Chega. Uhum. Foi muito bom, mas... Deu certo aí. Ó, gente, isso aqui são as barrocas. O que é barroca? Que é a tilápia. O ciclídeo faz. Aqui, ó. Aqui outra. Isso aí é a barroca. É um canto que eles ficam aí relaxando, ficando tranquilo aí. Barroca. Tudo tem um horário. Pescaria tem um horário, viu, gente? Tem um horário. Essa lua não é uma lua boa, mas vamos embora. Sabaru, o sabru, piaba. E o mosquito tá aqui, tá aqui. Tá demais. É... Ó, tem mais geofagos. É. Legítimo aqui, ó. É. Lindo. Devolve lá, vamos devolver. Bota vai, aí, devolve. Luciano, devolve aí pro povo ver. Devolve aí, Luciano. Isso. E mistura lá com os peixes que já capturamos. E vamos mostrar pro povo, né? André, você já começou a pescaria? Já. Gente, vou dar uma dica aqui para vocês com relação a isso aqui. Isso, é muito importante, olha aí. O que encontramos aqui, ó. Isso aqui nós não tiramos, não. Estava aqui na beira, desse jeito aqui, ó. Tudo emaranhado nos galhos. Gente, isso é um perigo. Você, meu amigo, tá pescando de rede, pode pescar dentro dos conformes, o tamanho da malha, perfeito. Se botou a rede, tire. Porque enganchou, deixou lá, isso prejudica aos animais. Eu já salvei muitos animais aqui no Rio Paraíba, há 30, 40 anos atrás, no açude de Boqueirão também, raposa, sapo, cobra aqui enganchado, certo? Guaxinim. Guaxinim, gato do mato. É, vou dizer mais a vocês. Até mesmo uma vez, um garrote, um bezerro, né? Dentro da água, enganchado nisso aqui. E para tirar, gente, a gente sofre também. Um animal sofre, né? Com isso aqui. Essa malha aqui não presta. Vamos levar, né? E colocar no lixo. Isso é lixo aqui, ó. Então você, meu amigo, minha amiga, que usa esse tipo de material, não botou na água, leve para casa, porque enganchou, deu correnteza, cheia, deixou, faça isso não, por gentileza, certo? Eu peço por gentileza, eu já vi amigos meus sendo acidentados com isso. Isso aqui tá na beirada, eu vou demonstrar aqui, ó, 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 você cai, gente, isso aqui engancha, ó, entendeu? Então, isso é um perigo, isso aqui não tiramos de ninguém, não. Tem rede aqui de pescadores? Tem. Mas tá lá no cantinho. Não tira o peixe de ninguém, não mexe com ninguém. Mas isso aqui tava próximo aqui na beirada. Essa rede aqui é velha, não presta. Então, vai para o lixo. É uma dica importante. Ok, gente boa? E vamos mostrar aqui os peixes. André, que mágica foi? Foi uma mágica, foi? Luciano, isso foi mágico? Não, não. É realidade mesmo. Porque já começamos a pescar, não foi? É. Isso. Aí tem tilápia. Sabaru.
Vamos lá, pode pegar aí, Luciano. Deu um mergulho aí. Tilápia, sabaruca, ele é aquele piau. Piau, geófago, traíra. Cuidado com a traíra. Traíra. Esse é uma piabinha? Sabaru. É o sabaru. É. Sabaru. Vê aquele ali, aquele grandão lá. Olha lá o grandão ali, olha. É. Ele já tá ali. Tilápia. Olha, tilápia. Cará. Cadê o cará? Tá escondido. Mas vai baldear. Pronto, tem um bocado de peixe aí, gente. Tem bastante peixe. Tá dentro dos conformes. Vamos pescar mais um pouquinho. E aqui finalizar para vocês. Então eu digo a você, meu amigo, minha amiga, muito obrigado. Saúde, paz e Deus para você, para nós, para a equipe também. Pensamento positivo, ande numa reta, pratique o bem, faça o bem, que você terá o bem. A família é e sempre será a base de tudo. Lembre-se, a família é e sempre será a base de tudo. Respeite a natureza, proteja a natureza, ok? Respeite os animais, né? Se vou fazer um fogo, né? Pegue galhadas, que o rio traz, ó, isso aqui, ó. Galhos secos, né? Aqui, ó. Faça o fogo, prepare seu alimento e não esqueça depois de apagar. Apagar o fogo, né? Joga água lá e show de bola. O lixo, encontramos esse lixo aqui, né? Essa malha, né? É um lixo, né? Tá jogado aqui, é lixo. Não deixe. Faça uma limpeza, um ambiente aqui, ó, bem limpinho. Show de bola. Se o dono deu ordem para você entrar, meu amigo, não deixe seu lixo, leve. Queremos voltar novamente e a natureza permite. E aí, Val e Luciano, fica à vontade. Não esqueça de deixar o like, de fazer a inscrição e de acompanhar esse trabalho de André Leão, que é maravilhoso. Dicas simples, que parece muito, mas muito pequena, mas é grandiosa para você que gosta de pescar, que gosta de, acampar, de curtir, né? Na natureza, de natureza. Acampar. Então, é muito bacana o trabalho de André com esse material dele no canal dele. Acompanhe, se inscreva, dá um like aí, maravilhoso. Agradeço. Vai vir novamente? E vamos voltar com, sim, certeza. Com certeza. É só o tempo e a oportunidade e a gente vai estar aqui de volta. Estamos juntos, misturados. Gente, é isso aí. Eu só tenho a agradecer. Acredite em Deus. Tenha fé. Estamos juntos, misturados. E até a próxima, se Deus quiser. Valeu! Um abraço! Um abraço!